Neste vídeo, nós queremos perceber qual destas frações é que representa uma fração maior. Será que são 7 décimos? Será que são 8 nonos? E como sempre, encorajo-vos a pararem o vídeo e a tentarem fazer sozinhos. Será que conseguem perceber se alguma destas é maior do que a outra ou, eventualmente, se as duas frações representam números iguais? Muito bem, então o que nós queremos fazer neste vídeo é pensar visualmente. Para isso, nós temos aqui dois círculos. Cada um destes círculos representa uma unidade. Nós vamos representar 7 décimos aqui no primeiro círculo e depois vamos representar também 8 nonos aqui no segundo círculo. Reparem que ambos os círculos têm exatamente o mesmo tamanho, portanto, nós estamos a comparar partes da mesma unidade. Se nós tivéssemos a comparar 7 décimos de uma certa quantidade de um certo disco e 8 nonos de um disco diferente, então não conseguiríamos fazer a nossa comparação, não conseguiríamos perceber qual deles é que era maior. Mas nós vamos representar 7 décimos de uma certa quantidade de um certo todo, digamos aqui desta unidade, e vamos também representar 8 nonos exatamente da mesma quantidade. Reparem que temos dois círculos iguais, mas eles já foram divididos no número diferente de partes iguais. Reparem que aqui temos um certo número de décimos, então nós dividimos este círculo em 10 partes iguais. Reparem: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aqui temos 8 nonos, ou seja, uma certa quantidade de nonos, por isso nós dividimos este círculo em 9 partes iguais. Uma parte, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Nove partes iguais. Então agora vamos ver o que é que sete décimos representa. Representa sete destas partes. E nós vamos sombrear aqui essas várias partes. Aqui temos uma parte, duas partes, três partes, quatro partes sombreadas, cinco partes, seis partes, sete partes. 7 décimos representa esta parte aqui do círculo. E o que é que 8 nonos representa? Bem, 8 nonos vão ser 8 pedaços destes, ou seja, 8 destas partes. Vamos ter aqui 1 parte, 2 partes, 3 partes, 4 partes, 5 partes, 6 partes, 7 partes, 8 partes. Aqui temos representados 8 nonos deste círculo aqui. Então agora podemos perguntar-nos, qual destas frações é que representa uma quantidade maior? Reparem que aqui pintamos muito mais deste círculo do que pintamos aqui nos 7 décimos. Ou seja, 8 nonos é maior do que 7 décimos. Aqui só ficou esta parte por pintar. Aqui ficou esta parte que é claramente maior. Portanto, 8 nonos é maior do que 7 décimos. Então nós representamos isso com este sinal. Com o sinal de menor do que. Este sinal representa que 7 décimos é menor do que 8 nonos. E a forma como eu memorizo a posição deste sinal é pensar que esta abertura, aqui a abertura maior, fica virada para o lado do número maior. E aqui esta ponta fica virada para o lado do número mais pequeno. 7 décimos é menor do que 8 nonos.